E aí pessoal, beleza? Júnior aqui. E dessa vez estou trazendo aqui um vídeo mais diferente aí do que eu tinha trazido para vocês, que é um vídeo meio vlog, né? Bem, eu tava querendo trazer esse vídeo aqui de vlog para meio que falar um pouco sobre a BGS, que é um evento que eu fui, acabei de chegar na verdade. Eu fui no terceiro dia, né? Que foi sábado. Então eu vou comentar um pouco sobre ela. Bem, eu sei que eu ia fazer um vídeo, eu falei até no vídeo de I Am Live que eu ia fazer um vídeo de Resident Evil 6, mas eu tentei gravar duas vezes até, mas eu não consegui, não gostei do resultado, e eu não vou colocar uma coisa que eu não gostei aqui. Então eu vou continuar tentando fazer ele, mas esse aqui não vai ser mesmo o vídeo de Resident Evil 6, né? Bom, primeiramente eu cheguei lá na BGS e a fila enorme, enorme mesmo. Eu meio que me atrasei lá pra chegar. Eu acabei chegando acho que uma hora por aí na BGS e eu fiquei praticamente uma hora e meia na fila. Então ela tava bem longa mesmo. Até um amigo meu falou que parece que era 3 km de fila, mas eu acho que não chegava tanto assim, mas tava bem grande mesmo. Bom, tinha várias atrações lá no evento. Até os youtubers, né, iam ser chamados lá, eles foram chamados, né? Muitos youtubers, acho que praticamente os maiores assim foram. E então tinha muitas coisas pra você fazer lá, mas isso não queria dizer que você conseguia fazer elas, né? Bom, tinha Black Ops 2, tinha Assassin's Creed 3 lá, tinha Wii U, tinha Zombie U, né? Que é exclusivo do Wii U. Tinha vários jogos lá pra você poder jogar. Se eu não me engano, também tinha o novo Hitman, né? Absolution. Mas as filas eram enormes, você tinha que ficar lá muito tempo nas filas pra você conseguir jogar. Eu até cheguei lá a perguntar quanto era o tempo de espera na fila do Resident Evil 6, que é um jogo que já lançou até, e o tempo de espera lá era de 2 horas, pra vocês terem ideia de como tava o negócio lá. Tava mesmo com muita gente, e isso até porque eu acho, na minha opinião, que era por causa dos grandes youtubers, né, que foram chamados lá. Eles até fizeram muita propaganda assim nos canais, chamando o pessoal pra ir lá na BGS. Então eu acho que foi por isso que teve esse super lotamento, né? Então, eu acho que foi, teve muita gente mesmo. As filas eram enormes, tinha várias coisas legais pra você fazer lá, mas era bem difícil de você fazer. Até na praça de alimentação, tinha uma fila enorme, gigante mesmo. Pra, se você quisesse comer, você teria que, sei lá, ir no shopping, que tinha um shopping lá do lado, isso era uma coisa boa, né? Mas se você quisesse comer lá dentro, porque uma hora que você saía, você não podia voltar mais. Então, se você quisesse comer lá, você teria que passar umas longas horas aí nas filas. Fora isso, tinha também, bom, tinha o Black Ops 2, né, que era acho que um dos jogos que a galera mais queria jogar lá. A fila era enorme, gigantesca mesmo, era muito gigante. Também tinha lá o Zombie U, como eu já comentei, né, que é o exclusivo do Wii U, que é um jogo, que eu já falei, né, exclusivo do Wii U, mas que é um jogo lançamento, assim, que vai lançar acho que no final do ano, se não me engano, acho que vai ser lançado juntamente com o Wii U, no lançamento, né. Então, que é um jogo que a galera tava querendo jogar muito mesmo. Poucas pessoas conseguiram jogar ele, na verdade. Parece que só a imprensa conseguiu, não era liberado ao público inteiro, geral. Até porque o Wii U é um videogame novo, então eles não podiam deixar aí na mão de qualquer pessoa. Fora isso, também tinha várias coisas lá. Como eu já falei, tinha o Assassin's Creed 3 no Wii U e vários outros jogos aí que usavam, né, esses novos videogames aí que estão sendo colocados no mercado. Tinha também o 3DS, PS Vita. Ah, tinha o God of War também, o God of War Ascension lá, que era um multiplayer de 4 contra 4, bem bacana também, mas as filas, como eu já disse, eram enormes e não deu pra eu conseguir jogar. Então, também teve lá os grandes youtubers, né, como eu já tinha dito, que foram lá pra prestigiar o evento, mas acabou que não deu muito certo na infraestrutura do evento. Eles foram lá, até vários youtubers jogaram Black Ops lá numa partida só entre tours, foi muito legal. Eu não consegui ver ela, mas pelo que eu vi de vídeos assim e coisas do tipo, foi bem legal essa partida. Fora isso, tinha muitos youtubers lá, tirar foto com a galera, dar autógrafo, conversar também sobre o evento. Mas acontece que uma coisa que foi ruim é que com os youtubers maiores era muito difícil lá pra eles andarem, porque, por exemplo, o Venom, eu ouvi dizer que tinha mais de 3 mil pessoas ao redor dele. Querendo tirar foto, falar com ele, autógrafo, coisa do tipo. Então, o pessoal lá da BGS, da organização do evento, acabou não dando muita atenção pra isso, e acabou que
não tinha lugar assim, um lugar certo para os youtubers ficarem. Então eles teriam que ficar lá no meio do. No meio das ruelas lá, das ruínas, né? Que tinha lá no evento. E isso acabou aglomerando muita gente e acabou prejudicando várias pessoas. Então a BGS não deu muito ouvidos aí, porque muitos youtubers mesmo, praticamente todos, os que iam no evento, claro, falaram que eles precisavam de uma organização muito boa lá para compartimentar o grande número de pessoas que ia por causa dos youtubers, mas acabaram não dando ouvido. Então deu no que deu, né? Até o Venom, ele foi embora um pouco mais cedo. Teve alguns youtubers aí que não gostaram também do evento, da organização, né? Por parte da organização do evento mesmo. E eles acabaram não indo no terceiro dia, o que foi triste, porque foi bem no dia que eu não fui. Mas fazer o que, né? A estrutura do evento não permitiu isso. Então espero que nos próximos eventos assim desse porte, eles continuem melhorando, tentando melhorar, né? Pra não ser esse desastre, assim, não ser uma coisa mais desastrosa. Então, como vocês puderam ver ao longo do vídeo, eu fui passando aí umas imagens que eu gravei de lá. Vocês puderam ver as filas, muita gente lá mesmo, aglomerado de gente lá. Mas eu acho que é isso, então. Muito obrigado por assistirem. Esse aqui foi um videozinho bem diferente do que eu tenho trazido pra vocês. Eu acho que não é meu estilo de vídeo, mas eu tô querendo fazer assim mesmo pra vocês. E desculpem aí pela meio que qualidade, assim, sei lá, de iluminação. É uma lâmpada só que eu tenho aqui, então fica meio que esse hotspot que não fica em todos os lugares de iluminação. Mas eu vou tentando melhorar com o decorrer do tempo. Então é isso, muito obrigado por assistirem. Clica no gostei aqui embaixo se você quiser, se você gostou do vídeo. E clique para adicionar e depois favoritos, para você adicionar os seus favoritos, isso ajuda demais na divulgação. E na avaliação também, né? Inscreva-se no canal aqui em cima para você receber notificações quando for ter vídeos novos. E também compartilha aqui embaixo, tem um botãozinho de compartilhar. Você manda esse vídeo aqui para as redes sociais. Isso ajuda demais na divulgação. Eu peço para vocês que vocês façam isso para ajudar o canal a crescer, né? Então é isso. Muito obrigado por assistir novamente pela terceira vez. E fui!